pegou esse time aí com o coração aberto aí, vem trazendo aí desde já. E no Vila Silveira Futsal aí eu tô atuando, né? Você joga? Joga. Você joga o quê? É jogador. Joga, só aquele cara lá que não pode deixar o adversário fazer o gol, né? Tá certo. Então é pivô? É o goleiro. Goleiro, você é goleiro? O goleiro? O abestado que toma bolada mesmo. Oh, meu Deus do céu. Mas é isso aí. O Vila Silveira, na verdade, é um time bem conhecido de futebol de salão. O logotipo de vocês eu acho muito bonito, né? Porque estou do lado de vocês, verdade, não. Mesmo. É da quebrada ali, a gente bem trabalhado. Eu acompanho, na verdade, o futebol da nossa cidade. Só que nós temos aí amigos de Pirituba. Quero mandar um abraço pro pessoal de Pirituba, da Zona Leste. Todos os amigos aí da Zona Sul, que estarei na Zona Sul, na Copa Doroteia. Fazendo a cobertura da Copa Doroteia nesse final de semana. Estarei lá, próximo de Santa Mara, o meu amigo Edson. Vila Silveira, ele tem hoje o time de futebol de salão também? Duas modalidades, futsal e campo. Qual campeonato que vocês disputam em salão? No futsal, hoje a gente está participando do Troféu de Guarulhos, que é organizado pelo presidente Carlos Alberto, vulgo Carlinhos, né? Entendeu? Então, ele está no ramo do futsal aí já há um bom tempo aí. A gente, como essa modalidade futsal do Vila Silveira aí, foi criada em 2014. Então é recente aí, ó. Futsal? O futsal. Galerinha tava no campo, se reuniu. Tem alguma escolinha de futebol, se alguma criança quiser hoje ainda. Infelizmente aí a gente não tem um apoio financeiro. Mas vamos aí, tá aberto aqui pra pedir um apoio. Aí, sabemos aí que... abrir uma escola de futebol. Claro. Qual que é o principal hoje, dificuldade para montar uma escolinha de futebol? Porque nós temos hoje no Brasil... Eu sempre falo aqui em todos os nossos programas, a falta de jogador profissional hoje, né? Nosso programa não fala sobre time profissional. A gente não tem hoje jogadores de Guarulhos, hoje nem futebol de salão. Hoje são poucos jogadores, o Paulinho, o próprio goleiro lá, o Júlio César, que representa Guarulhos. Sim. O próprio, também esqueci o zagueiro, que estava no Corinthians, que eu esqueci o nome dele. Uma cidade grande dessa, isso, né? Não, nós não temos hoje time, não temos jogador hoje representando a gente. O que você acha que falta pra gente despontar jogadores? Falta investimento, né? De microempresas aí que quer apostar no ramo do futebol. Pessoal aí que... parcerias. Pra tentar agregar aí junto a um espaço aí, junto com a prefeitura aí, pra tá mobilizando aí a criançada. Criar um centro esportivo aí pra tá divulgando e amadurecendo aí, né? A cada passo aí pra... criar grandes jogadores aí, que eu sei que em Guarulhos tem jogador bom, tem muitos caras, tem. Só que não tem oportunidade, né? Os empresários hoje em dia aí querem ganhar só dinheiro, não, né? Dificilmente eles apoiam aí a família, jogador aí, pra tá levando aí pro auge do futebol aí. Nós temos hoje poucos políticos que correm pelo futebol. Exato, eu vou citar alguns nomes aqui de políticos que correm pelo futebol. Nós temos aí o nosso vereador Paulo Roberto Siquinato, que é um... hoje são mais de nove mandatos aqui na cidade de Guarulhos. Um vereador que sempre foi ativo com o esporte. Um vereador que sempre está correndo com o esporte. Nós temos o deputado Gileno também. É, o próprio vereador também é Eduardo Soutur, que ajuda a várzea. Então esses nomes, Paulo Roberto Siquinato, Eduardo Soutur e o próprio Gileno, estão correndo pela várzea, e isso é legal pra caramba. Os caras que você vê do lado do campo, né? Lá do campo, da beira do campo. Agora eu pergunto pra você, meu amigo Cristiano. Vocês têm escolinha lá, a liga de vocês hoje. A liga de futebol, que é difícil você montar uma liga. A bola passa pra vocês. Vocês não são família aqui, isso é legal. A liga tem projeto social? Tem algum projeto futuro pra projetos sociais? A nossa liga ela é bem jovem, né, cara? E a gente começou agora esse ano. Com esses 20 times, a nossa intenção é fazer isso mesmo, um projeto social de esportes, né, cara? Não só o futebol, mas um futebol também, que um esporte também que eu gosto, é o rugby também. A gente fazer um espaço também de rugby. E a gente precisa de apoio, né? Trabalhar com criança é complicado, cara. Você não tiver um dinheiro para pagar um lanchinho, não tiver uma condução para você levar a molecada para jogar, é diferente dos adultos, né? O cara vira pro quê? É diferente dos adultos, porque os adultos, cada um dá 10 conto ali, outro dá 5, outro dá 20 ali.
Aí a gente consegue alugar um transporte, né? Lavar um uniforme, mas com a molecada fica mais difícil, né? Porque a gente tem que ter esse apoio mesmo, cara. E a gente tem dois campos lá, né? E o nosso projeto é o final do ano, a gente tá montando uma escolinha lá na Malvina, assim, né? A gente tem o alemão lá, que ele já trabalhou com o alemão do Malvinense, ele já trabalhou com a escolinha lá. Só que começa, mas aquilo, né? Falta sustentabilidade e a coisa vai e dá uma baixada, cara. Então, é mais isso. Você queria. E outra, o cara acha, tô dando apoio pro futebol, pra vagabundo, cara. Você que acha que tá apoiando a várzea, você tá apoiando a vagabundo, cara, vai do lado do campo lá, você vai ver quanto de pessoas de bem que tem lá. Ah, o sorriso no rosto da molecada lá. As crianças correndo no campo, termina o primeiro tempo, a molecada vai lá pro meio do campo bater uma bola, entendeu? Isso aí que a gente. É isso que move a gente, né, cara? Porque pro cara trabalhar, pro cara fazer isso que a gente faz, né? A gente montar um time de várzea. Você, igual eu levanto 5 horas da manhã no domingo, vou lá marcar o campo, coloco a rede, lavo o uniforme do meu time, que eu nem tô jogando no time agora que eu tô cuidando do campeonato. Aí eu você sou, joga bola também? Jogo, pô, a centroavante do Paraguaçu aí, matador aí, pô. Matador. E falando em matador, eu tenho um amigo meu, o Leandro falou que tem 200 gols. Não, isso aí. Ele falou que tem 200 gols, é o L10. O L10 aí tá. Túlio Maravilha, pô. Tá acompanhando aqui com a gente aqui, Leandro, 200 gols. Quero mandar um abraço também pro meu amigo Rodolfo Tomatinho. Tomatinho, ó, obrigado pela audiência. Meu amigo Carlos, a todo mundo que tá sintonizado aí. O nosso parceiro Pelebs Uteiro também tá acompanhando. Paulinho Siquinato aí acompanhando. Paulinho, ó, tô melhor no Cartola que... Vou te alcançar no Cartola, hein? Vou te alcançar, Paulinho, no Cartola aí. O Sérgio, o meu amigo Sérgio. Fala o L10, que se o L10 ó, vai fazer gol... O meu amigo Sérgio, que... O Sérgio vai estar aqui a semana que vem. O Sérgio do Balancê, um time muito antigo do futebol aqui. O pessoal, o Zezinho Atalaia, da Igreja Atalaia, também está acompanhando. Você vê que tem muita gente acompanhando. Agora eu vou fazer uma pergunta para vocês dois aqui. Vamos sair um pouco aqui da nossa cidade e vamos pensar no futuro. O futuro da nossa cidade hoje depende do quê? Depende das crianças. Vocês já falaram alguns tópicos de vocês aí. Futebol aqui do Silveira. É um time que realmente eu acompanho, torço pra vocês, torço pra mim, Paraguaçu, né? E você também tá junto aí. Então é o seguinte, vamos falar uma linguagem popular. O que você acha, Robson, que falta pra nossa cidade realmente aparecer no cenário do futebol? Tem um time na primeira divisão, tem um time de futebol de salão, tem um time de vôlei, tem um time de basquete. O que você acha, o que você acha realmente que falta pra nossa cidade? Passa a bola, Romário. Passa a bola! Cara, eu tô aí desde os 12, 13 anos aí no ramo do futebol aí em Guarulhos aí. E eu vou te falar que a estrutura tá fraca, hein? Muita briga política pra espaço de terrenos. Temos aí a situação do Tomeuzão, indefinida. Quadra boa ali no Fioravante também, eles estão agora tentando mexer. Ponte Grande estão querendo dar uma segurada aí. São pontos tópicos aí que para agregar bastante aí para a cidade aí, para a evolução do futsal, do campo também, tem muito campo aí às vezes largado aí, falta de estrutura aí. Então é mais um apoio político também, viu? Que nem você falou, citou 4-5 políticos aí que realmente estão envolvidos na várzea, gostam do futebol, mas é muita briga política, questão de espaço. Eles querem de qualquer jeito, não, isso é meu, aquilo é meu. Galera, não pode ser assim não, vamos aí, ó. Tem o meu filho aí com 5 anos de idade aí, ó. Gosta muito de chutar bola aí. Toma aí querendo apostar nele aí, quem sabe aí o futuro dele aí tá batendo na porta aí. Tá então, certo, mas tem que. A cidade, na verdade, tem que abrir espaço. Nós temos hoje São Caetano, Santander, o próprio Guaratinguetá, São José. Tem times na primeira divisão, o São Bernardo tem Campo. Um barulhense agora, né, que tá tentando aí, já tá há um bom tempo aí no futsal. Ele tá no Fut7, né, tá participando também aí. Fut7 é do Campo, de Areia? Society. Mas eles estão tem... tentando, né, já deram o primeiro passo, agora é manter e fazer aquela, agregar uma coisa só pra ter uma evolução, né. Agora passa a bola pro meu amigo Cristiano aqui. Passa a bola, Romário. O que você acha que falta aí pra cidade dar uma
alavancada, dar uma mudança, né? Uma mudança no esporte. Ah, cara, eu acho que falta mais. Acho que também a gente. Eu concordo também com os políticos a ajudarem, né, cara? Porque eles são a nossa voz lá dentro, lá, né? A gente vota nos caras porque os caras são a nossa voz, né? Mas eu acho também que a gente também tem que se ajudar, né, cara? Porque joga muito. Porque se a gente ficar esperando a ajuda de um e de outro, eu acho que a gente tem que meter a mão na massa, né? É igual aquilo que eu falei. Desde o padeiro, o advogado, o psicólogo, o jornalista. Acho que se a gente colocar cada pedacinho da gente, cada ideia da gente, a gente vai fazer uma várzea da hora aqui em Guarulhos, uma várzea legal. E consequentemente a gente vai ter um time para disputar uma A2, uma A3, com condições de chegar no Campeonato Paulista aí, cara. Eu acho que é isso. É o pouco de cada um. Que tem que ter paixão, né, cara? O futebol, se você não tiver paixão, não adianta nem entrar, porque aí não vai dar certo. Então, no futebol, a gente tem que ter paixão. Aí vem a Chapecoense aí, uma cidade pequena pra caramba, e de repente os caras já tinham esse projeto, já tinha esse projeto aí de eles já colocavam a meta deles em... Quer Guaraná, não? Fica à vontade aí. Quer tomar Guaranazinha? Não. Vocês estão só na... Esse aqui é forte. A Chapecoense já tinha um projeto realmente de chegar anos à frente e disputar hoje o que está acontecendo. Exato. Teve já tinha um projeto de organização. Acabou Exato. Tudo, um acidente trágico, e aí o time renasceu. Mas eu falo para você, Guarulhos é uma cidade de mais de 1 milhão de habitantes, eu acho, né? Nós temos hoje várias entradas pela cidade, né? 1 milhão e 300 pessoas. Todo mundo tem o seu time de coração, tem gente que gosta de